Jurista Avellino Nukolyo considera opsong nebe atau establece HO modalidad de selukne LAOS os koligesong mai bene plataforma de intendimento. Tamane jurista ne explica posibilidade partido balung nebe hetan asentu ia parlamento se establece plataforma intendimento, hodi hato oba presidente republika Francisco Guterres Duolo hodi tetu no analisa Tuir Aveli Nukolyo katak senario fong ne lei fodalang no legal Mas por causa Presidente da República, no estudo de dia, a Presidente não é tão grande como maioria parlamentar, mas bele assegura a governação no indizita ao Primeiro-Ministro Fon, ou de forma a Governo Fon. Ele tem uma plataforma de entendimento atual e exigência parlamentar, mas ele tem uma alternativa ainda. Então, ele tem mais a sua excelência Presidente da República e a alternativa Rua. Ele tem uma coligação com lidera, a liderança da Presidente da República e ele tem mais a sua excelência Presidente da República e o Presidente da República. Teto ou condições de hoje, baseia-se no artigo 106, e escala é a maioria parlamentar, para garantir que ele resolve impasse político. Mas se aprova a minoria, é a maioria parlamentar, o governo minoritário, impasse político, se ele resolve, também se dar a mal na FATI. E o parlamento também tem esse sistema de separação de poderes ou interdependência entre órgãos de soberania. Depois, agora, temos a possibilidade do de falar. O Partido Ida-Carrua, hoje em estabelece modalidade de selo. A por exemplo, usa, hoje em coligação, plataforma de entendimento. Quer dizer, plataforma de entendimento hoje em dia preserva o oitavo governo, para depois tem incidência parlamentar, modelo maka Portugal, usa que agora. Avelino Collo ha mas que mascarell lliure a de president de República, s'ha d'oblidar a destí a també ha tret a clar, almenys a dos Santos, titula i viu. G.M.N.